É, o negócio é desse jeito aqui, ó. Fazer um chazinho. Tá frio, né? Frio. Daí com o fogareiro tá aqui, dá uma esquentadinha, né? Chuva lá fora, que Deus manda. Meu Deus do céu. Oi? Estamos aqui em Laurentino. Estamos em Laurentino. No posto aqui, achamos um lugar coberto, tá chovendo bastante. Armamos a barraca do Fucão aí. E aqui vai ser o nosso pernoite aí. De graça. E aí galerinha, bom dia. Fazendo uma geometria. Troquei os pivôs de suspensão aí, fazer uma geometriazinha aí. Olha a porcada.